Boa tarde e bem-vindos à nossa quarta aula do Programa de Gestão Governamental, o PGG da Contabilidade Pública. E hoje nós vamos continuar o nosso assunto de controles, não é, da UDESP, e vamos ter temas muito interessantes e que vocês se relacionam no dia a dia. Nós vamos falar sobre os adiantamentos, vamos falar sobre convênios, vamos falar sobre restos a pagar, precatórios e amortização da dívida. Então, como vocês percebem, a aula de hoje promete. E para isso, nós vamos chamar o nosso professor, o Marcos. Boa tarde, Marcos. Tudo bem? Boa tarde, Claire, né? Boa tarde a todos. Eu queria iniciar a aula de hoje mostrando aí um panorama da estrutura de códigos Aldesp, aquilo que a gente já trabalhou, né, de grupos de contas na estrutura. Então vamos lá, olha. A estrutura de códigos Aldesp é formada por ativo, né? Um, grupo 1, né? 2, passivo, 3, despesa, 4, receita, 5, resultado diminutivo e 6, aumentativo. Na aula 2, nós trabalhamos com o ativo, né? Dentro do ativo, nós trabalhamos com o grupo 111 disponível, não é? É aquela questão do bancos, né? Daquele primeiro exercício, onde nós tínhamos os saldos de bancos. Depois, nós trabalhamos com o ativo compensado. Dentro do ativo compensado, nós trabalhamos com o controle de disponibilidade financeira no grupo 193. Dentro do passivo, nós trabalhamos com o grupo 293, execução da programação financeira, que é a contrapartida da disponibilidade. Isso na aula 2. Na aula 3, nós vimos, dentro do ativo compensado, o grupo 191, execução orçamentária da receita. Vimos também o grupo 192, fixação orçamentária da despesa. E o 193, execução da programação financeira. No passivo, nós vimos a contrapartida dos controles do ativo, né? Então também temos lá grupo 291, previsão orçamentária da receita, 292, execução orçamentária da despesa e 293, execução da programação financeira. Agora, e também vimos alguma coisa de receita, né? Nós trabalhamos com arrecadação, então mexemos também com o grupo 4. Na aula de hoje, na aula 4, nós vamos ver dentro do ativo. Nós vamos trabalhar com o grupo 113, bens e valores em circulação, de almoxarifado. Nós vamos ter um exercício aí que vai trabalhar com esse grupo. E vamos continuar ainda trabalhando com o grupo 193, execução da programação financeira. E vamos conhecer o grupo 195, que é a execução de restos a pagar. No passivo, nós vamos trabalhar com o grupo 212, obrigações em circulação. E dentro do passivo compensado, 29, vamos trabalhar também com o grupo 293 e com o 295, que é a contrapartida do controle de restos a pagar no passivo compensado. Vamos também ver resultado diminutivo do exercício e o resultado aumentativo do exercício hoje. Correto? É isso, Cléber. Então, Marcos, vamos aproveitar que você já está de pé e antes da gente começar os temas, né, da aula de hoje, na aula passada, aula 2, desculpe, a atividade 2 da aula passada, nós, ao final da aula, perguntamos sobre os alunos que tinham conseguido fazer o exercício e eles nos passaram as respostas. Então, agora a sugestão é que você faça a correção, tudo bem? Dessa atividade 2. Vamos lá. A atividade 2, ela dava três fatos contábeis, né? E aí os alunos teriam que fazer os lançamentos de cada fato desse, né? O primeiro fato trazia o seguinte enunciado: arrecadação de IPTU no valor de R$ 50 mil, sendo 12.500 depositado em conta da educação. Então vamos ver os lançamentos que deveriam ser feitos para este fato contábil, né? Então, primeiramente, nós temos no sistema financeiro o registro de um débito na conta bancos, entrou dinheiro na conta da prefeitura, né? Então gera um débito na conta 111.12, contas próprias, né? Conta única, bancos, no valor de R$ 50 mil. Essa conta é desdobrada pela conta corrente domicílio bancário. E aí nós temos ali dois desdobramentos em função do enunciado, né? O enunciado diz que R$ 12.500 foi depositado na conta da educação. Então ali na conta corrente nós temos o desdobramento, né? R$ 37.500, que está na conta tesouro da prefeitura municipal, e os R$ 12.500 depositado na conta específica para a educação. No passivo,
que é a contrapartida da conta bancos, nós temos um crédito na conta 411-120200, que é o IPTU, no valor de R$50 mil. Esta conta não tem desdobramento. No controle orçamentário, eu tenho lá a atualização do controle orçamentário da execução orçamentária. Então, eu vou fazer um débito na conta Receita a Realizar, né? 191-14-0000, detalhada pela conta corrente Previsão Arrecadação da Receita Orçamentária. E vou ter desdobramento nesta conta, porque ela tem detalhamento, né? Então, olha só, lá no detalhamento eu vou especificar a rubrica de receita, que é a IPTU, não é? Vou especificar a fonte de recurso, que é o 01 ali, depois da rubrica. E tenho também a especificação do código de aplicação, neste caso ali, nessa parte, em relação aos R$ 37.500, 110, porque é um código de aplicação geral, né? E também tenho ali a indicação do mês no final, que é o 01, que é o mês de janeiro, mês de arrecadação dessa receita. E logo abaixo vou ter também o mesmo desdobramento, só que agora indicando a vinculação com a educação, com o código de aplicação 210, correto? Ainda no controle orçamentário da receita, eu tenho aí o desdobramento, né, a contrapartida da conta 19114, que é a conta Receita a Realizar. Então, estou reduzindo o saldo dela em função da arrecadação da receita, correto? Seguindo, eu tenho a atualização do controle da disponibilidade financeira. Entrou dinheiro no banco e aí eu tenho um lançamento concomitante no controle de disponibilidade também, indicando a entrada de recurso no banco, só que agora desdobrado por fonte de recurso e código de aplicação. Então, para isso, é necessário fazer um débito na conta 1932901, né, que são disponibilidades financeiras orçamentárias, no valor de R$ 50 mil, e esse lançamento é desdobrado nas contas correntes disponibilidade financeira, e ali eu estou indicando a fonte de recurso 01, código de aplicação 110, para parte do recurso que não tem vinculação, é desvinculado os R$ 37.500, e na conta corrente 01210-00, o valor dos 12.500, que é vinculado à educação. Seguindo, a contrapartida dele no passivo, né, que é a conta 29320, receita a realizar, no valor de 50 mil, esta não tem detalhamento nenhum. O segundo fato contábil diz respeito à emissão do empenho, né, na Secretaria da Educação, no valor de R$ 24 mil reais para despesa de pessoal, cronograma janeiro e fevereiro. Então vamos ver os lançamentos que deveriam ser feitos para este fato. Então, primeiramente, eu tenho lá a atualização do controle orçamentário da despesa, e aí eu vou reduzir o valor, né, o saldo na minha conta crédito disponível, porque eu estou utilizando parte desse crédito já, então no valor de R$ 24 mil. Esta conta é detalhada pela conta corrente 7, dotação orçamentária, e ali eu tenho então toda a estrutura da conta corrente, né? Os dados que eu tenho dentro da conta corrente, que vai lá desde a classificação institucional da despesa, funcional, programática, classificação econômica, fonte de recurso. E a gente já viu em aulas anteriores, né, essa estrutura. A contrapartida desta conta 292, desse débito na conta 29211, é um crédito na conta 292-1301, dotação empenhada a realizar. E eu também vou fazer lá um crédito de R$ 24 mil reais. A conta corrente dela é a conta corrente 27, dotação utilizada, bem parecida com a conta dotação orçamentária. A única diferença está que ela indica já o detalhamento da despesa até o subelemento da despesa, né? Então vejam ali, você tem 31.901.01, ele já me indica o subelemento e indica também, é obrigatório indicar nesta conta corrente o código de aplicação da despesa, correto? Então ali eu tenho a classificação da despesa até subelemento, a fonte de recurso 01 e o código de aplicação 220 já. Dentro ainda da emissão de empenhos, eu tenho que atualizar o meu controle de empenhos. Lembra que a gente inicia, né, no empenhamento da despesa, o controle de emissão de empenhos. Então, para isso, eu tenho um débito na conta 192410101, emissão de empenhos, valor R$ 24 mil reais. A conta corrente que detalha essa conta contábil é a 9, emissão de empenho. E aí, nesta conta emissão de empenho, eu vou ter o número do empenho, vou ter toda a classificação institucional, funcional programática da despesa, classificação econômica, fonte de recurso, código de aplicação, o credor, que nesse caso aí é uma inscrição genérica, né, porque ela abarca vários beneficiários neste empenho aí, não é? Tipo de despesa e a data da emissão deste empenho.
Contrapartida da conta 19241 é a 29241-01, empenhos a liquidar, né, no valor de R$ 24 mil reais. E no detalhamento desta conta eu tenho a informação do empenho e da unidade orçamentária que emitiu esse empenho. Seguindo ainda dentro da emissão de empenho, eu vou ter um lançamento no controle da programação de desembolso mensal. Tenho que atualizar minha programação de desembolso que foi aberta lá na fixação da despesa. Para isso, eu faço um débito na conta 19311-0104, empenhado, né? Cronograma mensal de desembolso é empenhado. Ele está detalhado pela conta corrente 12, que é cronograma de desembolso. E ali eu tenho a fonte de recurso, o código de aplicação, né? 220. Tenho o grupo de despesa, que é 1, no caso, despesa de pessoal. E o mês do cronograma, que é 01, né? R$ 212 mil. Reais, e também a mesma conta corrente para o mês de fevereiro, 02. O exercício especificava ali no enunciado que os cronogramas onerados para esse lançamento seriam janeiro e fevereiro, por isso eu tenho esse desdobramento dentro da programação de desembolso. A contrapartida dela vai ser o cronograma disponível, esse está sendo reduzido em função do empenhamento. Então eu também tenho ali um crédito nessa conta, no valor de R$ 24 mil, reais, e também vou onerar lá o cronograma financeiro do mês 1 e do mês 2, né? No detalhamento desta conta contábil. O terceiro fato é a liquidação deste empenho, né? Então, é a liquidação do empenho, né, na funcional programática da educação, no valor de R$ 12 mil para despesas de pessoal para pagamento em 28 de fevereiro de 2011. Então, vamos ver os lançamentos para liquidação da despesa. Eu tenho ali um débito no meu controle de execução orçamentária na conta 2921301. Lembra que esta conta ela foi alimentada, né? Teve seu saldo aumentado no empenhamento, dotação empenhada a realizar. No momento que eu liquido essa conta, que eu liquido a despesa, eu tenho que reduzir o saldo desta conta. Para isso, eu vou fazer um débito nela e ela está detalhada pela conta dotação utilizada. Conta corrente dotação utilizada. A contrapartida desta conta é a 2921302, dotação liquidada. E eu tenho também um crédito nela de R$ 24 mil. Reais. Ela também tem o mesmo detalhamento da conta anterior, da 2921301. Dentro do controle de empenhos, eu vou atualizar lá a conta 29241-0101, empenhos a liquidar, né? Foi liquidado, deixa de ser a liquidar. Então, faço um débito nessa conta de R$ 24 mil. Reais. Ela está me mostrando lá o empenho, né? 002, o ano e a UOC emitiu o empenho. E a contrapartida dela é a conta 29241-0102, empenhos liquidados. E ali eu tenho a conta corrente 29, que é liquidação de empenhos. Então, eu tenho lá o número do empenho. Tenho a UOC que emitiu esse empenho e tenho a data da liquidação deste empenho no detalhamento desta conta contábil. Seguindo, no sistema financeiro, eu vou fazer um lançamento no grupo 3, que é a despesa, né, no sistema financeiro, e aí esse grupo 3, ele traz já na conta contábil a classificação econômica da despesa, e como contrapartida do grupo 3, eu vou apropriar um passivo, uma obrigação a pagar, na conta 212-12-0102, demais servidores e funcionários, no valor de R$ 12 mil. Reais. São esses os lançamentos, né, para o exercício para a atividade 2 da aula anterior. Então, quem acertou deve ter percorrido todos esses caminhos aí, dentro da estrutura de códigos. E, Marcos, você citou a questão da liquidação de empenho, e nós temos um Edley aqui, um VT Edley, muito interessante, sobre ordem cronológica. Vamos ouvir? Ao pagar pelo fornecimento de bens, locações, realização de obras e prestação de serviços, os órgãos públicos têm que obedecer à ordem cronológica para cada fonte de recursos. Isso é um ponto importante aí na execução da despesa. E é por isso que lá na liquidação a gente traz a data, né? No último lançamento ali eu tenho datas já. E essas datas
são importantes para o tribunal fazer o controle da ordem cronológica de pagamento. Então, antes isso era mandado por disquete, né? E então, com a UDESP, a gente conseguiu trazer essa informação para dentro da estrutura de código, para o detalhamento da estrutura de código. Então, quando o órgão liquida a despesa, ele já me informa o vencimento dela. E aí eu consigo, no momento do pagamento, comparar se ele, né, cumpriu a ordem cronológica ou não. Então, esse dado é realmente importante. Ou se também deu uma justificativa Sim. razoável para não ter Sim, cumprido, né? Porque esse exatamente. também é um outro problema que às vezes ocorre, né? Sim, tem que Aquelas. publicá-la no Diário Oficial, Isso, né, uma justificativa justificando a um pouco quebra. mais pontual, menos genérica, né? Que ela tem que Exatamente, descobrir. exatamente. Ok. E, Marcos, eu estava vendo a questão do empenho a lei que foi citada, né, da 8666, e ela, tá, na verdade, é uma relação de terceiros, com terceiros, né? E aí eu acho que nós podemos entrar no nosso primeiro tema de hoje, que seria a relação interna do próprio órgão público, que é a relação de adiantamento, porque é uma relação interna, não é? Sim. Sai o recurso para alguém, um funcionário de dentro do próprio órgão, não é? Tá. E como é que é o controle do Aldesp sobre com esse foco, né, do adiantamento, que é um pouco diferente, né? O controle de adiantamento, como os demais controles, também está dentro do ativo e do passivo compensado, né? Então, você tem lá dentro do ativo e passivo compensado o controle de quem recebeu o adiantamento, quanto que ele recebeu, quando ele recebeu, não é? As questões também voltadas à prestação de contas, né? O que ele utilizou daquele valor que ele recebeu, se ele utilizou tudo, se ele não utilizou tudo, se ele devolveu alguma parte. Então, está lá dentro do ativo e do passivo Tipo histórico compensado. mesmo, né, Exatamente. dos adiantamentos. Eu fiz um PPT e vou mostrar para os alunos, né, como é que fica isso lá na estrutura de códigos Aldesp. Então, vamos lá. Como eu disse, né, o controle de adiantamento está dentro do ativo compensado. No ativo compensado, esse controle é dinâmico. E aí eu tenho ali dentro três contas, né? Tem a conta adiantamentos concedidos, tem a conta baixa de adiantamentos utilizados e tem a conta baixa de adiantamentos devolvidos, né? Então eu tenho lá no grupo 1991106 os desdobramentos, né? 01, adiantamento concedido, 02, adiantamentos utilizados e 03, baixa de adiantamento, valor devolvido. No passivo, eu tenho a conta 299210000, né, que é valores e títulos de bens sob responsabilidade. Essa contrapartida é estática. No momento que é feito o lançamento no ativo, lá no, na conta adiantamentos concedidos, eu disparo uma contrapartida, um crédito nesse grupo, e esse grupo fica com esse valor aí concedido, durante todo o exercício, né? E lá no encerramento a gente vai fazer o ajuste dele. Os grupos do ativo, eles estão detalhados da seguinte forma: a conta 1991106-01, concedidos, né, que são os adiantamentos concedidos, ela tem a conta corrente 19 no detalhamento dela, adiantamentos concessão. E na estrutura desta conta corrente, eu tenho o tipo de identificação, né, do credor, o código do credor, o número do empenho, o ano, a UE que emitiu esse empenho e a data da entrega do numerário. Este controle ele tem início, na data da concessão, ou seja, no momento que o responsável recebe o dinheiro. Então, por isso, essa conta traz lá no seu detalhamento a data de concessão desse adiantamento. A conta 1921106-02 tem a conta corrente, é detalhada pela conta corrente 20, adiantamentos utilizados. E aí, na estrutura dela, eu também tenho lá a identificação do credor, o código dele, o número do empenho, o ano do empenho, né, a unidade orçamentária, a unidade executora que emitiram este empenho e a data da prestação de contas, no caso da conta baixa de adiantamentos utilizados. E a terceira conta lá do ativo, é a 11, né, 1991103-0606-03, desculpa, baixa de adiantamentos, valor devolvido, ela é detalhada pela conta 21, adiantamentos devolução. A estrutura é igualzinha, né? No final, ela, ao invés de trazer a data ou da concessão ou da prestação de contas, traz a data da devolução do recurso não utilizado. Os registros contábeis que são feitos para o controle de adiantamentos. Então,
No pagamento do valor empenhado, do adiantamento, eu vou fazer um débito na conta 19911-0601, adiantamentos concedidos, em contrapartida da conta 29910-0000, valores, títulos e bens sob responsabilidade. É lógico que, antes desse pagamento, eu tenho um empenhamento dessa despesa e tenho a liquidação dessa despesa. Adiantamento é uma despesa orçamentária, não é extra-orçamentária. Precisa ser empenhada, liquidada para poder ser paga. Na prestação de contas do adiantamento, o que que eu vou ter? Olha lá, se eu tiver valor não utilizado, eu vou ter um débito na conta 19911-0602, baixa valor utilizado, e vou ter um débito também na conta 19911-0603, baixa do valor devolvido. Então, valor que o cara utilizou, que o funcionário utilizou, e o valor que ele devolveu. E a contrapartida é a conta de adiantamentos concedidos, né? Lembra que essa conta foi debitada no momento da concessão. Como o funcionário está prestando conta, devolvendo o valor e comprovando a utilização do outro, a gente baixa a conta adiantamentos concedidos e transfere o saldo dela para a conta adiantamentos utilizados ou adiantamentos devolvidos. Se essa prestação de conta não envolve devolução de valor, aí eu só tenho um débito na conta baixa de adiantamentos, valor utilizado e um crédito na conta adiantamentos concedidos. É isso, Clara. Então, o funcionamento do adiantamento, do controle de adiantamento na estrutura de códigos Aldesp. Tá ótimo. Marcos, nós temos uma novidade hoje, uma novidade para o pessoal que está nos ouvindo. A cada apresentação do Marcos, na aula de hoje, nós vamos fazer uma interação muito rápida com vocês, ok? Então, vai ser. E aí eu vou só dar um alerta para vocês pedirem a palavra rapidinho, que é bem rápido mesmo. A ideia qual é? É de fixar o tema que foi apresentado pelo Marcos para a gente. Então, vamos lá? Mãos à obra! Quando devem ser feitos os registros contábeis no controle de adiantamentos do Aldesp? Opção A: no momento da reserva orçamentária. Opção B: no momento da concessão do numerário ao responsável. Opção C: no momento da prestação de contas do adiantamento. Ótimo, adorei. Bom, temos aqui Votorantim já para conversar conosco. Vamos lá, Votorantim. Boa tarde, Marcos. Boa tarde, tarde, Cléa. Boa tarde. Meu nome é Bertoli, sou da cidade de Sorocaba. Como foi apresentado no delay, eu gostaria de saber duas coisas sobre o sistema Aldesp quanto à ordem cronológica. Nós temos fonte 5 e fonte 1. Na fonte 5 ficou parado no dia 29 de fevereiro, 29 de março, por exemplo. E no dia, a fonte 1 continua seguindo 1, 2, 3 de abril. Essa é uma pergunta. Se isso pode ser considerado quebra de ordem cronológica? Segundo, uma coisa que os nossos, na nossa, ordem cronológica, via disquete, era muito questionada pelos auditores que nos faziam, auditoria aqui na cidade de Sorocaba, que feriados e finais de semana, e quando trocava de um semestre para outro, no final do mês de junho, no último dia de junho, liquidado em junho para pagamento em julho, constava-se, os auditores encaravam como quebra de ordem cronológica. Gostaria de saber como vai ser feito o tratamento no Aldesp quanto a esse item de quebra de ordem cronológica? Passo a palavra e agradeço a atenção. Ok, antes de passar a palavra para você, eu vou pedir para o Bertoli, né? Me parece que é Bertoli, para que ele me diga se vocês responderam a essa chamada ao mãos à obra aí que a gente apresentou. Respondemos letra B. B, ok. Muito bem.
Responderam certo, né? Certo, né? Então, é justamente no pagamento da concessão do adiantamento. Com relação à pergunta do Bertoli, o Aldesp ele faz a ordem cronológica por fonte de recurso, né? Então, o que está acontecendo na fonte 1 não tem nada a ver com a fonte 5. Ele faz essa segregação. Com relação a essa questão de feriados e como o auditor interpretava quando era mandado o disquete, isso agora mudou um pouco, né? Porque o Aldesp, nós tivemos que automatizar a análise, né? Automatizar a análise. Então o sistema não tem essa mesma mobilidade que o auditor tem, de ficar vendo, era feriado, não é e tal. Então a coisa ficou sistematizada e aí o sistema está olhando assim, data do vencimento, ele vai procura na conta, ele tem a conta vencimento de empenhos, né? Vencimento de empenhos, onde eu tenho lá a data da obrigação tem que ser paga. E tenho do outro lado a data do pagamento. Então ele vai olhando, procurando lá, vê o vencimento, o empenho, ele vai lá na conta de pagamentos e olha quando é que foi pago aquilo. Quer dizer, eu não tenho essa mobilidade como o auditor tinha antes, que pegava o disquete e olhando lá se era feriado, se não era. O sistema não faz isso, entendeu? Por conta da automatização dessa informação, Bertoli. Entendeu? Então ele está olhando simplesmente o quê? O detalhamento da conta vencimento de empenho e da conta pagamento de empenho e está olhando ali as datas, se casam e se houve atraso de uma despesa, pagou uma na frente. Se teve isso, ele acusa a quebra da ordem cronológica de pagamento. Bom, então vamos caminhando no nosso tema, Marcos. E agora vem um tema interessante, que é a questão do convênio. E a minha pergunta é essa, exatamente. O convênio, o órgão público, tanto pode se relacionar no convênio como alguém que recebe o numerário a partir de um convênio, como alguém que transfere o dinheiro a partir do convênio, né? E aí tem todo um controle do Aldesp que deve olhar essa característica específica, sim, né? Sim, tem sim. Vamos dar uma olhadinha na tela. Vamos lá. Bom, em relação ao controle de convênios, o Aldesp controla tanto a parte de concessão como de recebimento. Então, vamos dar uma olhadinha nas contas, né? Esse controle também está lá dentro do ativo compensado, que no caso do controle de convênios também é dinâmico. Então, eu tenho lá no ativo, eu tenho a conta 199, o grupo 19962, que é outros convênios, não é? E a contrapartida dele está lá no passivo, na conta 2996, direitos e obrigações conveniadas. Este grupo 19962, no ativo, ele está desdobrado em três contas, né? Então, em quatro contas, desculpa. Ele tem lá a 0100, dentro do grupo 19962, tem a conta 0100, que são convênios concedidos. Tem a 0200, que são recebidos. Tem o 0300, que são concedidos e quitados. E o 0400, dentro do grupo 19962, que registra os convênios recebidos e quitados. Então vamos ver os detalhamentos do controle de convênios. Olha lá, na conta 1996201, que são os outros convênios concedidos, ele é detalhado pela conta corrente 22, que é convênios concessão. Na estrutura dessa conta corrente eu tenho tipo de credor, número do convênio e data da concessão, correto? A conta 1996202, outros convênios recebidos, ela tem lá no seu detalhamento a conta corrente 23, né, convênios recebidos, e na estrutura ela me dá o tipo de credor, o número do convênio e também a data do recebimento. A conta 1996203, outros convênios concedidos quitados, a conta corrente é quitação, né, convênios quitação, e na estrutura dela eu tenho o tipo de credor, número do convênio e a data da quitação, por caso, para os convênios concedidos. Para os convênios recebidos, eu também tenho a conta 1996204, que é detalhada pela conta corrente convênios quitação, e na estrutura lá me traz o tipo de credor, número de convênio e data da quitação. Os registros contábeis aí para o controle de convênios. Então, olha lá, no momento da concessão ou do recebimento do convênio, dependendo da operação que está sendo registrada, eu vou ter lá um débito na conta 1996201, outros convênios concedidos, ou então um débito na conta 1996202, outros convênios recebidos, se o órgão estiver concedendo ou recebendo o convênio. A contrapartida é a mesma, né? 29960 no passivo lá, direitos e obrigações conveniadas.
Na prestação de contas, concessão ou recebimento. Então, no caso de convênios concedidos, no momento que você quitou, né, a prestação, fez a quitação, você vai fazer um débito na conta 1996203, outros convênios concedidos quitados, e vai baixar a conta outros convênios concedidos. Quer dizer, nessa conta outros convênios concedidos, vai ficar só o saldo em aberto que você ainda precisa fazer a quitação. Na prestação de contas de convênios recebidos, o lançamento é bem parecido, só que aí eu vou utilizar a conta 1996204, outros convênios recebidos quitados, e vou baixar a conta outros convênios recebidos. Esses são os registros que é para a concessão, né, ou recebimento de convênios, né, na estrutura de códigos Aldesp. Ok. E como eu já tinha mencionado, nós também temos um mãos à obra específico para o nosso caso de convênio. Então, eu vou sugerir que o pessoal já fique atento e peça a palavra para a gente poder interagir um pouquinho, né? Então, vamos lá, mãos à obra. Quais as duas contas analíticas que devem ser movimentadas no recebimento dos valores de um convênio? Opção A, 199-11-0601 e 299-10-0000. Opção B, 299-00-0000 e 199-60-0000. Opção C, 199-61-0100 e 299-60-0000. Então tá. Então vamos lá. São Joaquim da Barra. Boa tarde. Boa tarde. Nós estamos aqui em São Joaquim da Barra, na cidade de Ituberaba. Surgiu uma dúvida aqui do município e eu vim fazer essa pergunta para vocês. Pode ser feito adiantamento para secretário? Este é considerado agente político? É o seguinte, uma secretária da educação do município, ela foi numa reunião e passaram para ela que não pode ser feito adiantamento em nome desse secretário. Nessa dúvida, o pessoal queria tirar essa dúvida com vocês. E a resposta é a letra C. Então, está correto, né? Letra C mesmo. Com relação à concessão de adiantamento para secretários, eu vou te falar a verdade, eu não tenho certeza, não. Eu tenho a impressão que agente político não pode ser responsável por adiantamento. Tá? Mas eu preciso checar essa informação no tribunal para dar uma resposta com certeza para São Joaquim da Barra. Eu tenho a impressão que não. Vamos deixar registrada? Sim. E aí a gente checa lá no tribunal. Na próxima aula ou até nessa ainda, se for o caso. Sim. Com relação ao controle de adiantamento, o que eu queria ressaltar é o seguinte, como também é um controle que possui data no detalhamento da informação, também tem que tomar cuidado, né? Porque, não, minto, controle de adiantamento não, controle de convênio, desculpe. Porque a gente teve um caso um tempo atrás, né, lá no Aldesp, que foi o seguinte, o rapaz, ele recebeu um convênio numa data só o valor todo. Sim. Correto? Então, sei lá, um convênio de 100 mil reais. Numa data só ele recebeu todo esse valor. Mas a prestação de contas foi sendo feita parceladamente, de maneira parcelada. E aí ele mandou uma pergunta para a gente querendo saber se ele poderia quitar numa data só. Não. Não tem como. E outra coisa, porque senão o que ele faz? Ele gera de novo aquele problema na conta corrente convênios concessão, porque lá eu tenho a data da concessão. Então, ele tem que ser baixado daquela data e também nas datas respectivas da quitação. Então, nesses controles que você tem detalhamento por data, tem que prestar bastante atenção. Onde eu registrei, que data que eu registrei a concessão? Foi na data X. Quando eu for prestar conta, eu tenho que buscar o saldo desse detalhamento. Perfeito. Ok. Então, vamos prosseguir, Marcos. Agora nós vamos para um tema razoavelmente polêmico,
que são aquelas despesas que não conseguem ser pagas, né, dentro do próprio exercício, ou seja, são os restos a pagar. Então vamos conhecer como é o tratamento do controle, né, que é um controle específico do Aldesp, com relação a restos a pagar. Vamos sim. Eu trouxe também um PPT, vamos lá na tela. Este controle ele tem muitas contas, né? Então vamos com calma, né? Respirem fundo aí, porque é meio longo. Então olha lá, o restos a pagar ele vai ter reflexos no Aldesp, ele vai estar demonstrado na estrutura de códigos Aldesp, tanto no passivo circulante, no controle da execução de restos a pagar e no controle financeiro por dotação orçamentária de exercícios anteriores. Então eu vou ter restos a pagar nesses três grupos de contas, passivo financeiro, e no ativo e passivo compensado, no controle de execução e no controle financeiro por dotação do exercício anterior. No passivo financeiro, eu tenho restos a pagar. É um controle dinâmico, né? Ou seja, eu tenho lá a inscrição do valor e nesse grupo também vou registrando as baixas. Então eu tenho lá a conta 212.16.02, essa conta está desdobrada, né? Lá no último nível, na conta 01, que é os restos a pagar processado, a conta 02 eu tenho os não processados a liquidar e na conta 03, dentro desse grupo 212.16.02, eu tenho os restos a pagar processados liquidados. Ainda, né, dentro do passivo financeiro, eu tenho contas de restos a pagar próprias de entidades de previdência. Então, essas contas elas estão distribuídas tanto no grupo 212.11, fornecedores, no grupo 212.12, que é pessoal a pagar, 212.13, encargos sociais a recolher. Então, dentro desses grupos, eu tenho contas específicas para o registro de restos a pagar de entidades de previdência. No passivo financeiro, o controle de restos, as contas de restos a pagar são detalhadas pela conta corrente 03, credor fornecedor. Né? Lá me traz o tipo de identificação mais o código do credor. No controle de execução de restos a pagar, eu vou trabalhar lá no ativo compensado, né? Um controle dinâmico aí, ele vai estar me mostrando o valor inscrito, se esse valor inscrito foi processado, se ele não é processado, se ele não é processado, quando ele foi processado, se esse valor inscrito foi pago ou se ele foi cancelado. Tudo dentro do grupo 19511, e aí eu tenho lá os detalhamentos, né? No grupo 19511, restos a pagar processado, 19512000 não processado, 19515 é a liquidação de não processados, 19520 eu tenho pagamento de restos a pagar e 19590 eu tenho cancelamento dos restos. Ainda dentro do grupo 195 eu tenho os detalhamentos, né? O detalhamento de cada conta. Então as contas 19511 e 19515, que são restos a pagar processados e a liquidação de não processados, elas trazem detalhamento na conta corrente 14, vencimento de empenho. E aí, nesta conta vencimento de empenho, eu vou ter a informação do número de empenho, o ano, a UO e a UE que emitiram o empenho e a data de vencimento deste restos a pagar. Olha aí, novamente aqui aparece a data de vencimento que vai propiciar o controle da ordem cronológica de pagamento. Dentro ainda do grupo 195, eu tenho a conta 19512, que é o restos a pagar não processado. E no detalhamento dela, eu tenho a conta corrente inscrição de restos a pagar não processado. E na estrutura, ela tem também o número do empenho, o ano, a UO e a UE, e a data da inscrição desse restos a pagar. A conta 19520, que é pagamento de restos a pagar, ela é detalhada pela conta corrente 16, pagamento do empenho. E aí, na estrutura, eu também tenho a informação do empenho, o ano, a UO e a UE, e aí a data do pagamento dessa despesa. A conta 19590, que é o cancelamento de restos a pagar, ela é detalhada, esse grupo é detalhado pela conta corrente 17, cancelamento de restos a pagar. E aí também na estrutura eu tenho toda a informação do empenho, ano, unidade orçamentária, unidade executora e a data do cancelamento do restos. A contrapartida do grupo 195 está lá no passivo compensado e aí ele é estático e ele vai ser registrado nas contas do grupo 295, execução de restos a pagar, ou na conta 29511000, se o restos a pagar for processado, ou então na conta 29512, se ele for não processado.
O grupo 295, ele é detalhado pela conta corrente dotação utilizada, né? E essa conta corrente dotação utilizada traz lá a informação da unidade orçamentária, unidade executora, função, subfunção, programa, ação, classificação econômica da despesa até subelemento, fonte de recurso e o código de aplicação. Então eu tenho controles de restos a pagar aberto por credores, eu tenho por empenho, né, vencimento, inscrição e tenho também por dotação orçamentária, né? Então eu tenho toda a informação do resto a pagar necessário para um controle efetivo. Dentro do controle financeiro ainda, né, eu tenho lá o grupo 193, a conta 193-1302, controle financeiro por dotação orçamentária de exercícios anteriores. E tenho a contrapartida dele lá no passivo compensado, que é a conta 293-1302-00, que é o controle financeiro também da despesa de exercícios anteriores. No grupo 193-1302, que é dinâmico, né, eu tenho algumas contas específicas para dar o tratamento do resto a pagar. Então eu tenho a conta 01, que é liquidados a pagar, tem a conta 02, não liquidados, tem a conta 03, liquidados e cancelados, tem a conta 04, dentro do grupo 193-1302, não liquidados e cancelados, a conta 05, eu vou registrar os restos a pagar liquidados e cancelados, e na conta 06 vou registrar os restos a pagar não processados, liquidados a pagar. E ainda dentro desse grupo eu tenho a conta 07, que é o pagamento de restos a pagar não processados, liquidados no exercício. Para esse grupo de contas, para o 193-1302, eu também tenho uma conta corrente, é a conta corrente dotação utilizada, e a gente já viu toda a estrutura que ela traz, ou seja, toda a informação orçamentária dessa despesa que foi inscrita em restos a pagar. Os registros contábeis, né, relativos ao pagamento de restos a pagar, vamos ver como é que é a lógica de funcionamento de registro para esses controles. Então, pagamento de restos a pagar processado, o que eu vou fazer? No pagamento, vou fazer um débito do meu passivo, ou seja, vou baixar minha obrigação, restos a pagar processado, e vou fazer um crédito no meu banco. Está saindo dinheiro da doente, então vou fazer um crédito no banco, reduzindo a conta bancária através desse crédito, contas próprias, conta única. No controle da disponibilidade financeira, como saiu o dinheiro do banco, eu preciso atualizar o meu controle de disponibilidade. Então, vou fazer um débito na conta 29320, disponibilidades financeiras, e um crédito na conta 1932901, que são disponibilidades financeiras orçamentárias. No controle da execução da despesa, lá no grupo 195, vou fazer um débito na conta 19520, lembra que o grupo 19520 controla os pagamentos dos restos a pagar. Então lá na conta 1952001 eu vou fazer um débito, que é pagamento de restos a pagar processado, e vou baixar a conta 19511, que é onde eu fiz a inscrição, registrei o valor escrito em restos a pagar. No controle financeiro da dotação orçamentária de exercícios anteriores, pelo pagamento, vou fazer um débito na conta liquidados e pagos e um crédito na conta liquidados a pagar. Então, os códigos 1933-0203, liquidados e pagos, e 1933-0201, liquidados a pagar. Atualizando este controle. O pagamento de restos a pagar não processado. Aí fica um pouco mais emocionante ainda a coisa, né? Porque o não processado ele precisa ser liquidado para depois ser pago. Então, ele vai ter reflexos aí no sistema financeiro também e no controle da financeiro por dotação orçamentária de exercícios anteriores e no controle da execução de restos a pagar. Então, com muita calma, né? Porém, não muito, porque o tempo corre. Vamos ver os lançamentos aí para pagamento de restos a pagar não processado. Então, primeiramente, eu vou ter que fazer uma reclassificação. Quando eu inscrevi esse restos a pagar, ele era não liquidado, então ele estava na conta 212.16.02.02, que são restos a pagar a liquidar. Como eu estou liquidando, eu vou baixar essa conta, fazendo um débito nela, e vou fazer um crédito na conta 212.16.02.03, que é restos a pagar não processado liquidado. Esse é o primeiro. Seguindo, no controle financeiro por dotação orçamentária de exercícios anteriores, lá também o restos a pagar estava consignado como não liquidado, então eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz no passivo financeiro, vou passar para uma conta específica de restos a pagar não processados, liquidados a pagar. Então faço um débito na conta 1933-0206 e um crédito
crédito na conta 193130202, não liquidados. Seguindo, no controle da execução, lembra que também é o movimento grupo 195. Né? Então, eu tenho lá um crédito na conta 19512, onde estavam inscritos originariamente os restos a pagar não processados, e vou passar esse saldo para a conta 19515000, que são os restos a pagar não processados liquidados. O pagamento propriamente dito desse resto a pagar. Feita a liquidação, eu vou ter lá um débito na conta 212.16, aí baixando a obrigação, né, do resto a pagar não processado que foi liquidado, saiu o dinheiro do banco, crédito na conta 111.12.0100. No controle de disponibilidade financeira, novamente, saiu o dinheiro do banco, eu preciso atualizar esse controle. Então, lá, débito na conta 29320, disponibilidades financeiras, e crédito na conta 193290100, disponibilidades financeiras orçamentárias. No controle financeiro por dotação orçamentária de exercícios anteriores, eu vou ter um débito na conta 93302007, que é os restos a pagar não processados liquidados pagos no exercício, e um crédito na conta 193300206, liquidados a pagar. No controle da execução, eu vou ter lá um débito na conta 195.20.02, pagamento de restos a pagar não processados, né? E um crédito na conta 195.15, que foi registrado quando eu liquidei o restos a pagar. Então, eu liquidei, ele ficou lá a pagar, paguei, agora eu tiro o saldo da conta 195.15 e jogo para o grupo 195.20, onde ficam consignados os pagamentos. E são esses os lançamentos concomitantes, né, gerados aí pelo restos a pagar. Né? Vejam que restos a pagar, até para fazer lançamento, ele é complicado. Né? Tem bastante conteúdo, bastante isso, coisa. Isso que você nos passou. Então agora nós vamos ter um mãos à obra de restos a pagar. Então eu vou pedir para que vocês se inscrevam para poder interagir conosco, para que a gente possa conversar. Vamos lá então, mãos à obra. A inscrição em restos a pagar deverá ocorrer em quais sistemas? Opção A, financeiro e patrimonial. Opção B, compensado e financeiro. Opção C, orçamentário e compensado. Lá. Bem, nós temos então Osasco. Vamos falar com Osasco? B. Ok. Tá ok, obrigada. É isso aí, Marcos. Acertaram. A B? É isso. É isso mesmo. É isso, resposta tá certa, B. Tá. Sistema financeiro e compensado. Marcos, aí você falou desses lançamentos todos, não é? E nós temos aqui uma dica, um vídeo com uma dica, que é sobre o lançamento errado, aquele que a gente erra e tenta corrigir meses depois, tá? Quem vai falar conosco é o César Schneider. Vamos ouvir? Para falar da correção dos lançamentos contábeis, nós podemos citar dois casos que temos observado nas auditorias in loco e no Aldesp. O primeiro é a exclusão dos empenhos e o segundo, há correções que são realizadas sobre registros registrados pela contabilidade de períodos anteriores. Vamos exemplificar um pouco melhor. No mês de fevereiro é feito um registro contábil. Em outubro, o contador percebe que este registro estava incorreto.
Então, qual é a prática que tem sido feita? Se vem ao registro de fevereiro e se corrige esse registro. Esta prática não é a mais adequada, pelo contrário, ela está incorreta e ela não é aceita pelo princípio da oportunidade, nem pelos artigos 89 e 93 da Lei 4.320 de 64. A melhor forma, nesse caso, é o contador fazer um novo lançamento, um lançamento de correção no mês de outubro, não esquecendo que ele deve manter toda a documentação necessária guardada, porque poderá ser pedida em auditorias futuras. Em relação à exclusão, a melhor técnica para ele fazer a correção é gerar um empenho de anulação. Esse empenho de anulação vai eliminar o empenho anterior e assim ele gerará um novo empenho e esse novo empenho vai atender às necessidades da entidade. Quais são as consequências dos erros nos lançamentos contábeis? Quebra do princípio da transparência, quebra do princípio da oportunidade, descumprimento dos artigos 89 e 93 da Lei 4.320 e podemos ainda colocar como principal a questão de todo o sistema contábil do gestor não poder ser utilizado como ferramenta de gestão, ferramenta de decisão para as políticas públicas do jurisdicionado. Esse comentário que o César fez sobre o voltar em outubro, voltar em fevereiro e alterar o lançamento lá em fevereiro, ele compromete tudo que foi feito de fevereiro até outubro, não é? Sim, é lamentável, né, esse tipo de prática, mas realmente isso acontecia. Eu não sei se porque, como o tribunal, antes do Aldesp, recebia esse dado contábil só em março do exercício seguinte, então existia uma certa mobilidade aí, né, para você estar mexendo nesse dado, porque até o tribunal verificar isso era só no ano subsequente, em julho, agosto, quando o auditor fosse fazer a verificação in loco lá. Com o Aldesp complicou, porque o Aldesp recebe a informação contábil mês a mês, não é? Então, assim, depois que o dado foi armazenado no Aldesp, a gente não altera, né? Altera só em casos excepcionais, assim, considerando essa questão de encerramento de exercício, né? Agora, neste começo. Mas então fica, não tem como mais fazer isso, não é? Então, por isso que ele fala, né? O correto é o quê? Lá em outubro você faz um lançamento acertando o erro de fevereiro, né? Eu fico imaginando, é para garantir a integridade dos lançamentos. Com certeza. Porque se eu puder a qualquer momento voltar e alterar o que está no passado... Não tem segurança nenhuma esse sistema, né? Que segurança tem esse sistema? Nenhuma. Qualquer pessoa pode entrar lá, o contador pode chegar lá em outubro, errei, eu não, volto lá em fevereiro e conserto, né? Não tem integridade nenhuma, né? Integridade nenhuma. Então é muito importante essa dica do César, né? É valiosa. César. Bom, Marcos, vamos prosseguindo? Nós vamos ter uma atividade agora muito interessante. Quer dizer, pegando todo esse material que você nos trouxe, e nós vamos fazer um lançamento contábil, um evento, né? Fazer um lançamento contábil de um evento na área da saúde. Sim. Então, aí tem a atividade que você vai nos explicar. Vamos dar uma olhadinha lá na tela, né? Vamos chamar o Mãos à Obra, então, e daí você nos apresenta. Sim. Vamos lá. Atividade 1 dessa aula 4 é a seguinte, né? Registrem na planilha a razão. Lançamentos contábeis relativos ao pagamento de restos a pagar não processado. Informe os códigos contábeis e as contas correntes. Então, vamos lá. Vocês vão ter aí no exercício essa planilha, atendendo solicitações, nós imprimimos, né? Deixamos aí nos moldes do curso lá, quem fez os cursos lá na Escola de Contas, né? Vai estar familiarizado com essa planilha. Nessa daqui a gente foi mais um pouco bonzinho ainda, já colocou o valor, né? A descrição do fato e tal. Então vocês vão ter que preencher aí com os códigos contábeis o detalhamento, não é?
cabível aí para cada evento contábil, para cada fato contábil que está descrito aqui. Então, esse primeiro é processamento de restos a pagar não processados, prefeitura, e aí os lançamentos contábeis que deverão ser feitos. No outro espaço da planilha, você tem aí os registros relativos ao pagamento de restos a pagar não processados, já liquidado pela prefeitura, e aí os espaços para estar indicando as contas contábeis e as contas correntes. Dados complementares que foram concedados aí nessa atividade. Então, você tem lá a data da inscrição do restos a pagar, você tem o número da nota de empenho, 0220-2008, é dado também a data do pagamento, 30/1/2009. Vocês viram que na explicação que eu dei, você tem contas lá que vão necessitar no detalhamento dela, da data de inscrição, da data do pagamento, o valor do pagamento, R$ 33.000. Você tem lá a unidade orçamentária da Secretaria da Saúde, que é o O130, que está sendo movimentada aí nesse exercício, a dotação onerada no empenho 0220-2008, então toda aí a classificação funcional programática, classificação econômica, fonte de recurso e o código de aplicação. O código do credor, que também vai ser necessário, porque eu tenho reflexos lá no passivo financeiro, não é? Por conta da liquidação do restos e também do pagamento da despesa, e o vencimento do empenho, que é 30/1/2009. A conta bancária, né? Conta bancária que vai ser onerada neste exercício é a conta movimento da prefeitura, onerando recursos do exercício anterior. Lembra que lá na primeira aula a gente comentou um pouco dessa questão da fonte de recurso e código de aplicação, na segunda também. Então, o que é fonte de recurso anterior quer dizer que o dígito inicial da conta ali, do código de fonte de recurso vai ter uma alteração aí. E a data do recebimento do material, que é dia 30/1/2009. Consulte aí, né? Na pasta Tabelas, na área de trabalho do computador, você tem o anexo 1, estrutura de códigos contábeis, aí você vai ter toda a relação de contas. Né? Então, fixem, né, nos grupos 195, 295, que eu passei agora no PPT, 19313 e 29313, onde vocês vão ter os controles, né, no passivo e ativo compensado, e no passivo financeiro, onde também tem controle de restos a pagar. Correto? Boa sorte. Okay. Ok, vocês terão 40 minutos para fazer o trabalho e depois mais 10 para discutir com o grupo. E aí nós vamos emendar com o nosso café e retornamos em seguida. Eu vou de novo solicitar para vocês, para que vocês peçam a palavra para que a gente possa interagir. E outra coisa, no exercício que o Marcos apresentou, todos os elementos para o exercício são esses que o Marcos comentou. Ou seja, não existe nada subliminar, nada para ser deduzido nesse exercício. Correto. Ok? Bom trabalho para vocês e até já. Pronto? Deu tempo de fazer? Acho que deu, né? Tivemos bastante tempo, tivemos cafezinho, também deu para descansar. Também tivemos algumas situações meio inusitadas. Catanduva, me parece, que ficou sem energia elétrica, né? Começaram a fazer o exercício no escuro, pessoal dedicado, né? Mas me parece que deu tempo. Acho que a gente podia começar por Catanduva. Vamos conversar com Catanduva? E a gente utilizou os últimos minutos que restaram para estudar e para tentar fazer. Nós não conseguimos concluir, porque não houve tempo hábil para isso. Mas aí, a partir das discussões, a gente também, depois, no final da atividade, recebemos o gabarito, e a gente estava justamente discutindo agora os lançamentos, né? Porque está bastante complexo, a gente está tendo bastante dificuldade mesmo. A gente conseguiu identificar a partir do gabarito, né? Melhor, entendendo. E a gente inseriu nos lançamentos a que pertencem cada lançamento, ou seja, as contas que estavam sendo movimentadas, em que grupo elas entravam, tipo, a primeira conta que faz parte do passivo financeiro, as que fazem parte do ativo do sistema compensado, identificamos os grupos e as contas dentro de cada sistema.
que foi o que nós conseguimos fazer por último. Infelizmente, ficou prejudicada a nossa atividade. Passo a palavra. Você quer saber as contas? É, seria legal. Vocês identificaram os grupos, né? Que grupos que vocês conseguiram anotar aí no exercício? Nos dois primeiros lançamentos. Os códigos 21, 6, 0202 e 03, que estão dentro do passivo financeiro, do sistema financeiro. As contas... 19-31-30206 até 19-31-30202, que estão dentro do ativo compensado. As contas 19-51-50000 e 19-51-20000 dentro do ativo compensado. As contas de débito e crédito de 11-31-80600 e 62-31-20201 dentro da conta que envolve o patrimônio, sistema patrimonial. As contas 21-21-60203, passivo financeiro. A conta 11-11-20100, conta de caixa. A conta 29-32-00000, de disponibilidade orçamentária. E a conta, última conta, que é 19-52-00200, conta de pagamentos. A conta de 19-51-50000 é do grupo de liquidação, que ainda é do sistema patrimonial. A conta 19-31-30207 é movimentação de empenhos pagos no exercício. E a última conta, 19-31-30206, a conta de liquidados a pagar. É o que nós conseguimos fazer. Passo a palavra. Legal, tá correto. Correto. Só chamando a atenção aí que o sistema patrimonial, o lançamento relativo ao sistema patrimonial está restrito ao grupo 113, que é o almoxarifado, né? Entrada do material no almoxarifado, débito aqui, e o crédito no grupo 623, que é a incorporação, né, lá nas variações patrimoniais desse material, independente da execução orçamentária. Né? Interessante é frisar isso, porque o resto a pagar não pode ser encarado como uma execução orçamentária. Então, por isso que a gente está usando uma conta do grupo 6.2, né, que é independente da execução. Ok. Então, vamos prosseguir. Vamos para São José dos Campos. A gente conseguiu fazer os lançamentos... E vocês querem que eu fale sobre conta corrente? Não, só os grupos que você movimentou aí. Não precisa nem falar conta até o último nível, não. Só até o terceiro nível. 212.16. 212.16, o 195, 193, 113 e o 623. O resto a pagar não processado. Daí, para os restos a pagar não processados e liquidados, eu coloquei o 212, o 111, o 293, o 193, o 195, contra o 95 e o 193. Então, vamos ouvir mais dois seguidos? Vamos. Eu vou verificar se nós temos condições de ouvir duas cidades seguidas, para depois fazer o comentário, que assim a gente ganha, inclusive, tempo. Então, seria Santos num primeiro momento. E é o seguinte, nós tivemos algumas dificuldades para elaborar o exercício. Tá? Acertamos alguns códigos, mas a maioria nós não conseguimos concluir. Por quê? Da forma, isso é uma dificuldade nossa, pessoal, que estou falando pela minha prefeitura, da forma que foi passado o exercício para nós, aparenta como nós já soubéssemos, conhecêssemos e agora estaríamos apenas exercitando. E com esse tipo de codificação, quem faz essas amarrações é a empresa,
Então, nós temos um pouco de dificuldade, porque geraram 8 lançamentos para apenas um pagamento. E, às vezes, na realidade do dia a dia nosso, a gente não consegue fazer esse tipo de diferença. Entendeu? Então, eu só estou deixando registrado assim. Nós tivemos dificuldades, né? Porque é um lançamento muito complexo e nós não temos assim, o conhecimento específico desses códigos. Tá? Passo a palavra. Ok. Vocês conseguiram fazer alguma coisa, algum código, alguma identificação? Se você conseguiu, passa para a gente o que foi. Sim, nós conseguimos. A gente fez do 192, minto, da 195, da 62, da 1131, na primeira parte só. Na segunda parte a gente nem acabou o tempo, a gente acabou não fazendo. Passo a palavra. Ok. Quer comentar a segunda parte? O ideal é o curso é rápido, né, realmente, e aí para quem não teve nenhum contato com o Aldesp, realmente fica complicado, né, para nesse momento absorver toda essa informação e conseguir resolver o exercício. Agora, o que eu aconselho, né, é estar entrando no site do Aldesp e lendo o material que está disponível lá. Lá tem o manual do Aldesp, tem a apostila do ciclo de contabilistas, que detalha todos esses lançamentos, não é? Para começar a pegar a familiaridade com a estrutura de código e com as rotinas contábeis que estão por trás dela, né? Até para conseguir fazer a gestão da empresa que trabalha para o município, né? Vê, ela comentou que foram 9 lançamentos, né? Mas o legal é assim, a gama de informações que você traz para dentro da contabilidade, isso, né? Então você consegue enxergar para quem que você está pagando, qual é a dotação orçamentária daquele resto a pagar. Antigamente não tinha isso, né? Você escrevia em resto a pagar e aí se fosse perguntar para o órgão qual que era o empenho daquele restos ou qual que era a despesa, o cara não sabia. Ele tinha que fazer uma pesquisa num monte de lugar lá para saber aonde, de que empenho que se referia, qual o empenho que se referia àquele resto a pagar. Perfeito. E hoje você tem tudo isso na contabilidade, né? Na contabilidade. E independente da própria município fazer o lançamento ou não, a gente, nesse curso, está ficando muito claro a importância de se saber ler. Sim, esse aonde documento. Buscar as informações, isso, né? Isso. Não precisa assim, ter um conhecimento, né, detalhadíssimo do plano de contas, conhecer o plano de cabo a rabo, mas você precisa saber aonde vai pegar a informação. Perfeito. Não é até aquela que diz respeito ao seu setor, eu não sei em que área que ela trabalha, né, mas fatalmente alguma informação da contabilidade ela precisa. E aí esse conhecimento é necessário, né? Perfeito. Então, muito obrigada, Santos. Vamos ouvir São Joaquim da Barra? Boa tarde. Boa tarde. Meu nome é Fátima. E nós tivemos muita dificuldade para realizar o exercício. E nós também temos uma dúvida. No empenho, o código de aplicação é 310 saúde. E a conta bancária utilizada foi... O código de aplicação é 110, isso está correto? Então, isso aí é uma situação que ocorre, né? É muito comum acontecer. Você está pagando uma despesa, o município está pagando uma despesa e por algum motivo ele não tem lá na conta do recurso vinculado o recurso para pagar, o dinheiro para pagar essa despesa, e ele acaba usando o recurso do tesouro para fazer esse pagamento. E aí, é o ideal ou não é o ideal? Mas acontece, às vezes você está com recurso lá na sua conta de recurso próprio e o recurso vinculado não veio, e aí você precisa fazer uso do recurso desvinculado para pagar essa despesa vinculada. O que o tribunal orienta é que depois disso seja feita a recomposição desta fonte de recurso, ou seja, a hora que entrar o recurso vinculado específico da saúde, você pega esse recurso e passa para a sua conta de recursos não vinculados. Já foi uma coisa meio proposital mesmo no exercício, porque é uma situação que ocorre corriqueiramente nos entes municipais. Eu vou verificar se nós temos condições de voltar para São Joaquim da Barra, porque eu quero perguntar se eles fizeram mais alguma coisa do exercício. Pode ser? Nós fizemos o código 212-1602 e o código 193-1302 também. Faltou aí o quê? O 195, né? Que é todo o controle lá que tem na execução, 195 e 295. E eu repito, né? O interessante é saber onde estão as informações para saber utilizar esse dado que está na contabilidade, né? Esse detalhamento que está na contabilidade. Ok.
Vamos prosseguindo, então. Obrigada, São Joaquim da Barra. Vamos para Guaratinguetá. Meu nome é Tatiane, eu sou da Prefeitura de Cruzeiro e represento aqui a Regional de Guaratinguetá. A minha dúvida é quanto à matéria sobre ordem cronológica, né? Segundo a lei, nós lemos lá que eu tenho que seguir a ordem cronológica de acordo com a fonte de recurso. Está incluso também o código de aplicação ou não? É só aquela fonte de recurso ou não diferencia o código de aplicação? E segunda pergunta, o restos a pagar, eu também tenho que seguir uma ordem cronológica para os pagamentos do meu restos a pagar? Obrigada, passo a palavra. Primeira pergunta, eu vou precisar checar lá no tribunal, na parametrização do sistema lá que nós fizemos, se também está envolvido o código de aplicação, se a ordem cronológica também está considerando o código de aplicação. Eu preciso confirmar isso, eu não sei com certeza não. Com relação ao resto a pagar, sim. Sim, né? É assim, com certeza. Senão... Tem que obedecer a ordem cronológica. Se você inscrever um resto a pagar processado, que está vencendo no dia 5 de janeiro, você precisa controlar esse valor. É. Com certeza. E eu vou pedir para voltar para Guaratinguetá. Guaratinguetá, vocês fizeram alguma coisa do exercício ou não? Nós fizemos apenas o código contábil, não deu tempo da gente discriminar toda conta corrente e nós só utilizamos as contas 2.1.2, a 1.9.3 e a 1.9.5, que foi o primeiro quadro do exercício. O segundo nós já não conseguimos realizar. Legal, começaram bem, né? Só faltou aí a parte do pagamento. É que aí você ia baixar o passivo e fazer a atualização da execução do resto a pagar, tanto no grupo 195 como no grupo 295. Uhum. Eu acho que estou ficando satisfeito, né? Ótimo. Muito bom. Bom, de qualquer maneira, relembrando, né, do material do Aldesp, do sistema Aldesp, e também no nosso ambiente virtual aqui do nosso curso, que vocês também encontram as apostilas. Então, dá para dar uma pesquisada, quem tiver interesse, né? Quem Sim. percebeu que está faltando dar uma lapidada, né, no conhecimento, já pode utilizar. Mas vamos prosseguir na nossa aula. Nós temos aqui uma dica muito interessante do próprio Tribunal de Contas sobre os precatórios. Vamos lá. Com a alteração do regime constitucional dos precatórios, duas possibilidades de depósito em conta bancária especial administrada pelo Tribunal de Justiça surgiram. O depósito mensal, à razão de 1/12 sobre parte percentual da receita corrente líquida, e o depósito referente ao parcelamento em 15 anos. Tendo em vista essas alterações já para o exercício de 2010, adaptações deverão ser feitas no orçamento, se for o caso. Com a adoção de créditos adicionais, quer suplementares, quer especiais, adequando a execução orçamentária pertinente ao pagamento dos precatórios ao seu novo regime constitucional. Essas alterações poderão exigir de vocês, contabilistas, a escrituração dos créditos adicionais, suplementares ou especiais para adequação dos orçamentos ao seu novo regime constitucional. Ok. Então, temos novidades, né, Marcos, em vigor aí sobre os precatórios, né? Temos. Precatórios é um passivo relevante, né? Eu li uma matéria falando a respeito dessa emenda 62/2009. Nessa matéria, o autor dizia que o montante dessa dívida já beira 100 bilhões de reais. Né? E agora, com essa emenda 62, foi dada aos órgãos públicos, né, mais uma possibilidade, duas possibilidades aí para estar quitando esse passivo. Né? E uma seria os depósitos mensais aí baseados em percentual da receita corrente líquida ou então o parcelamento em 15 anos. Nós já tivemos uma discussão lá no Tribunal de Contas para chegar numa forma de contabilização dessas mudanças, né? Não é tão simples, porque esse dinheiro vai para uma conta que vai ser administrada pelo Tribunal de Contas, e neste momento já seria praticamente um pagamento, porque o órgão não vai poder pegar esse dinheiro de volta,
né? Mas nesse momento você não sabe que precatório que vai ser pago. Isso se for um percentual da receita. Sim, não tanto um percentual da receita como também. Dos 15 anos. Ele é obrigado a depositar nessa conta. Tá. Então ele não sabe que despesa que ele está pagando, né? Tá. Que precatório que é, se é alimentar, se não é alimentar, então como é que vai empenhar isso? Né? Que passivo que vai pagar? Então nós estamos discutindo aí. Como é que vai ser a melhor forma de contabilizar essas alterações, né? E, Marcos, o Tribunal de Contas, o sistema Aldesp, pretende disponibilizar essa informação de precatórios para a população em geral, sim. Não é só para os municípios? A ideia do Tribunal é que toda essa massa de dados que está indo para o Tribunal, né, pelo Aldesp, seja disponibilizada para a população, sim, né? Seja disponibilizada com certeza. Uhum. Bom, independente dessas alterações, a estrutura atual do plano de contas Aldesp, ele já tem contas específicas para o registro de restos a pagar. Então vamos dar uma passada aí para conhecer aonde estão, deverão ser registrados os restos a pagar na estrutura de códigos Aldesp. Então eu tenho lá no sistema financeiro o grupo 212-1203, precatórios de pessoal a pagar, e aí exclusivo do RPPS. E esse grupo é subdividido em duas contas, eu tenho lá precatórios de pessoal do exercício e de exercícios anteriores, isto no sistema financeiro. Além disso, eu tenho também precatórios, né, no passivo das entidades de previdência no grupo 212-1908, que são benefícios a pagar RPPS. E ali eu também tenho dois desdobramentos, no desdobramento 03, precatório de benefícios de RPPS, e o 04, que é precatório de benefícios de exercício anterior. Para as demais entidades, né, eu tenho lá no grupo 212-17-0000 duas contas, precatórios de exercícios anteriores a 5/5/2000 e a 02, né, dentro do grupo 212-17, a partir do 5/5/2000, também dentro do sistema financeiro. O detalhamento deste grupo, tanto das contas exclusivas do RPPS como para as demais entidades, é a conta corrente 3, credor fornecedor, e na estrutura lá me traz o tipo de identificação e o código de credor. Além disso, eu tenho contas de precatório também no sistema patrimonial. E aí cabe uma atenção do órgão, né, quando for lançar esse precatório. Porque, assim, para ser financeiro, precisa ter passado pela execução orçamentária. Então, se não passou pela execução orçamentária, você não pode registrar uma conta de precatório do sistema financeiro. Você tem que utilizar uma conta do sistema patrimonial. E aí também, lá no passivo, né, no grupo 2.1, você tem contas de precatório do sistema patrimonial, ou seja, se você vai reconhecer uma dívida de precatório que ainda não tem execução orçamentária, não passou pelo orçamento, ela tem que ser consignada num passivo, numa conta de passivo do sistema patrimonial. Tá. É isso. Tá. Agora, o nosso próximo assunto é sobre a amortização de dívida. Tá? Mas aí a minha pergunta é o seguinte, o precatório é uma dívida pública. Sim. Tá? E existem outros tipos de dívida pública além do precatório. Sim. E quando a gente fala de amortização de dívida, a gente está se referindo a? A dívida, a amortização de dívida, a gente está se referindo às dívidas contraídas por intermédio de operação de crédito. Né? O órgão vai, faz um financiamento, obtém o financiamento, e o prazo para pagar esse financiamento é superior a 12 meses, então essa dívida, né, que surge em função dessa operação de crédito, é uma dívida fundada e é sujeita à amortização. Essas dívidas, né, tem um regramento muito pesado em cima, controlando o nível de endividamento, a lei de responsabilidade fiscal, resolução do Senado Federal, atribui vários limites, né, percentuais. Então, por exemplo, os dispêndios com amortização e encargos da dívida não podem ultrapassar 11%, 11,5% da receita corrente líquida do município. O endividamento, o estoque da dívida também não pode ultrapassar 1,2 décimos da receita corrente líquida, no caso de municípios, e duas vezes a receita corrente líquida, no caso de estados. Então tem todo um regramento aí para o órgão contrair operações de crédito e, em função disso, essas dívidas fundadas. No Aldesp, essas dívidas têm que ser registradas e o controle, né, o registro inicial passa lá pelo ativo e passivo compensado no controle de contratos. Então, no momento que o órgão está assinando um contrato de empréstimos, ele já deverá fazer o registro lá no ativo e passivo compensado. Por quê?
Porque no ativo e passivo compensado estão os atos potenciais, ou seja, são aqueles que vão afetar o patrimônio no futuro. Então, precisa já estar registrado na contabilidade. Então, primeiramente, a gente faz um registro lá no grupo 19272 e a contrapartida dele é no 2997, direitos e obrigações contratadas. Quando o dinheiro ingressa no órgão, aí nós temos um lançamento no sistema patrimonial. E aí, antes disso, eu tenho também toda a contabilização da receita, né, da arrecadação da receita desta operação de crédito. Então, lá no sistema patrimonial, no momento que eu arrecadei, que eu recebi a receita, o recurso da operação de crédito, eu vou fazer um lançamento de débito no grupo 513.31, operações de crédito em contratos, e um crédito numa conta de passivo permanente, que é a conta 212.12, operações de crédito em contrato. Notem que o grupo 5, eu estou utilizando o grupo 505.1, né, que são variações diminutivas decorrentes da execução orçamentária, porque eu tenho uma receita orçamentária entrando neste momento aí. Na amortização do empréstimo, eu vou fazer o quê? Lá no sistema patrimonial, um débito na conta 222.12, operações de crédito em contratos, e vou fazer um crédito numa conta 613, numa conta de resultado, lá do grupo 6, 613.3101, operações de crédito em contrato, e essa conta também é do grupo 6.1, porque eu tenho uma execução orçamentária aí. Para amortizar essa dívida, eu tenho que ter um empenho, tenho que ter uma liquidação para também ter o pagamento dessa despesa. No controle de contratos, no momento do pagamento, ocorrendo o pagamento, eu também tenho que atualizar o meu contrato, lá, a posição contratual dessa dívida. Então, eu vou fazer um débito na conta 2997, direitos e obrigações contratadas, contra um crédito no grupo 1997205, contratos e empréstimos de financiamento. Ou seja, vou deixar atualizado aí esse saldo no controle de contratos. Outra situação que pode ocorrer com relação a dívidas de longo prazo é o reconhecimento de uma dívida. Não sei lá, por algum motivo, essa dívida não foi registrada a tempo, no momento correto, e depois de um tempo o contador percebeu que tinha uma dívida lá que precisava ser reconhecida pela contabilidade. Neste momento, esse reconhecimento vai ser registrado numa conta de variação do grupo 5, independente da execução orçamentária, porque ele está trazendo para a contabilidade uma dívida que não estava contabilizada. Então, aí ele vai fazer um débito no grupo 523.3101, operações de crédito em contrato, e um crédito lá no passivo permanente, registrando essa dívida lá no ativo permanente, no passivo permanente dele, desculpa. É isso, Claire, com relação à dívida, à amortização de dívida, esses são os registros que deverão ser feitos pelos órgãos que contratarem esse tipo de dívida. Então, Marcos, a nossa aula hoje está bastante dinâmica. Então, nós fizemos uma proposta assim, com muitas atividades para os nossos alunos. Mas aí eu vou te fazer uma pergunta, Marcos. O balancete, então, ele é gerado mensalmente. Sim. E é encaminhado ao Tribunal de Contas. Correto. E mesmo que a área de contabilidade não faça ela própria os lançamentos do balancete, que uma empresa o faça, existe a necessidade do contador conhecer esse balancete. É absolutamente necessário. Necessário, né? Tá. Necessário. Ele precisa saber o que a empresa está mandando para o Tribunal de Contas. Então, eu acho essencial que o órgão público tenha no sistema dele a possibilidade de visualizar o balancete. Criticar e exatamente, conhecer. Exatamente, mais. Porque ele precisa fazer uma verificação desse balancete antes que ele vá para o tribunal. Que o responsável é ele, né? É sempre ele, não é a empresa, né? Tá. E infelizmente nós temos casos lá que a gente nota que não existe essa conferência. Né? Num dado momento a informação é sacada do sistema, gerada um XML, mandada para o tribunal, e muitas vezes o contador não sabe que posição que foi mandada para o tribunal. Então, e nós temos uma atividade muito interessante agora. Por aí, por esse caminho. Então vamos lá, nosso Mãos à Obra? Bom, o nosso Mãos à Obra é exatamente isso. É conhecer um balancete e identificar os erros do balancete. Acho que essa atividade pode ser muito interessante e muito útil para todos, não é verdade?
É, a gente vai parar um pouco de fazer lançamento e vai analisar um balancete. Né? Dessa vez ninguém vai fazer lançamento de débito e crédito. Isso. Ao contrário, vocês vão ter um balancete aí. Nesse balancete tem alguns erros, não é? E a atividade é descobrir os erros. Descobrir os erros. Então tem erros aí de toda sorte, né? Não são muitos, não, né, dá tempo de fazer a atividade, mas tem algumas inconsistências nesse balancete aí e a ideia é que vocês descubram quais são os erros. Isso. E a atividade vai ser feita em duplas, tá? E aí mesmo na sala onde vocês estão, a sala de videoconferência. Então não precisa sair daí. Tá ok? Nós teremos 50 minutos para a realização e voltamos em seguida. Bom trabalho! Então, Marcos, eu acho que já deu o nosso tempo para começarmos a nossa interação. Espero que todo mundo tenha se divertido muito fazendo esse exercício, que ele é muito importante. Então, vamos ouvir a nossa primeira cidade? Vamos ouvir Sumaré. Boa tarde, eu sou a Silvia, da Prefeitura de Sumaré. E nós estamos com uma dúvida em relação ao gabarito, à resolução do gabarito, no sentido de qual critério de resolução vocês usaram. Por quê? Uma conta, a conta na execução orçamentária, 191.11, então ela está debitando o saldo em débito 20 mil, né, o anterior, e creditou 22 mil. E sobrou um saldo devedor de menos 2 mil. Então, qual o critério que vocês usaram? Não seria o crédito, ficaria em crédito 2 mil? O exercício dá para identificar erro, né? Esse é um erro. O que mais? Mas então, só que no gabarito não consta esse erro. No gabarito não constou. É verdade. Outro caso. 1,28 aqui para 44, para 34. Olha lá, olha o Enio. Olha os caras. Outro caso, começou um saldo de 5 mil credor, não houve lançamento e terminou o saldo zero. Credor. É, saldo zero. E o gabarito não identificou esse erro. Vários outros. Então, por isso que a gente questionou qual o critério que foi utilizado. Será que a nossa linha de raciocínio, nós seguimos uma outra maneira, uma outra linha? Não, olha só. Assim, dos que não estão no gabarito, o que tem aqui de erros também? Eu tenho erro na conta, na execução orçamentária da Receita, conta 19111. Nas duas linhas tem um erro aí. Ela tem um saldo menos 2 mil, que seria credor, né? Está devedor aí, seria credor. E na linha de baixo, ele é um saldo devedor e está credor. Essa é uma inconsistência. Na conta 29211, na execução orçamentária da despesa, também tem um erro aí de indicação de devedor-credor. Né? Porque ela tem saldo zerado, aí teve um débito de 10 mil. E aí tem um saldo de 10 mil, ele está indicando que é um saldo credor aí no gabarito de vocês, e ele seria um saldo devedor, porque essa conta ficou virada. Né? Esses são os três erros, e além desse tem um outro erro, que é a consistência entre ativo e passivo. Não bate também, mas também não está no gabarito. Tá certo? Então, além dos erros que estão no gabarito, eu tenho esses três erros aí que não foram mapeados no gabarito. Mas são erros também. Tá? Agora, tem mais seis erros aí que esses estão mapeados no gabarito e eu quero saber se vocês acharam um desses daí. Posso só fazer uma pergunta anterior, Silvia? Eu só queria saber o seguinte, vocês encontraram os erros antes ou olharam o gabarito e daí identificaram os erros? Nós analisamos o balancete, identificamos os mesmos erros que o Marcos identificou no gabarito dele, porém o gabarito que nós temos aqui não confere com os nossos erros indicativos, né, e as inconsistências. E, então, a gente queria saber aonde que agora a gente vai descobrir um gabarito, alguma coisa que confere com o nosso. Pedi para ela falar. Então, além do que está apontado no gabarito, o que você achou, Silvia? Além desses, tirando esses que eu já falei, né, dessa indicação devedor e credor. Um débito de 28 mil na conta
do ativo financeiro que não consta contrapartida. A contrapartida dele. Depois um deixa eu ver, tem mais um aqui. Dois créditos na receita, que também a gente não encontrou a contrapartida. Vamos só no primeiro, o Marcos vai tentar dar uma olhada no primeiro, que você mencionou dos 28 mil. Os 28 mil, você disse que não tem contrapartida? Uhum. Então, você teve um débito aqui no... Você teve débito no banco de 28 mil e 3 mil, correto? Não é isso? Correto. Certo. Aí, vamos lá. Ó. No grupo 4, não é? No grupo 4 eu tenho lá... Essa receita que entrou aqui é IPTU e transferências do FPM, correto? Correto. Então, essa transferência do FPM eu tenho retenção, tudo bem? Então, ó, essa contrapartida do grupo 111 aqui, ela está no grupo 4, né? 411-12-0202, 22 mil, e a 417-21-0102, 12 mil. Então, eu tenho contrapartida, sim. Uhum. Né? Mas dá 44, dá 34. Dá 34 menos os 28 que ficou retido, é isso? Tá 34 menos os 3 que estão retido. 34 a receita. Isso, e reteve, aí e os 3 de retenção. Só 28, e os 3 de retenção, correto? É? Então tem contrapartida, isso aí não é erro. Qual o outro, Silvia? Agora tem um erro relacionado a esse lançamento, vocês pegaram qual que é? Os 12 e os 22. Não, é no controle de disponibilidade financeira, né? No controle de disponibilidade financeira eu não fiz lançamento nenhum, ó. Você identificou? Eu não identifiquei. É? Também identificamos. Não, nós não identificamos. O erro que está apontado no gabarito é justamente que não foi atualizado o controle de disponibilidade, né? Se eu tive entrada no banco, eu deveria ter entrada no controle de disponibilidade. Ah, sim. Entendeu? Aqui. O gabarito novo. Está aqui, ó. Uhum. Então vamos prosseguindo. Tá bom? Mas a linha foi. Além desses saldos que você identificou, está correto mesmo. Existem esses erros que não foram mapeados aí no gabarito. Mas dá uma olhada nos erros que estão no gabarito, porque aí foram as inconsistências que a gente apontou mesmo, para vocês acharem. Ok. Vamos prosseguindo então? Vamos ouvir um pouquinho Piracicaba? Boa tarde, Cléia. Boa tarde, Marcos. Boa tarde. Na realidade, a nossa indagação também seria nesse grupo aqui, 1911, que estaria para o saldo invertido, né, que nós estranhamos. Os demais lançamentos aí que nós podemos verificar no controle de disponibilidades, além de não estar contabilizado a débito da crédito e o movimento do mês, também não havia o controle aqui separado pelo código de aplicação da educação, né? Ficou consolidado na disponibilidade geral, né? E nas receitas, um dos últimos itens aí também faltou ao lançamento da redutora. Só complementando. E só complementando o primeiro exercício, além de mexer lá o resto a pagar, a liquidação dele lá, além de mexer com o compensado e o financeiro, também mexia com o sistema patrimonial, porque envolvia aí a questão de almoxerifado, né? Então, quando o não processado também liquidar material permanente ou almoxerifado, ele também mexe com o sistema patrimonial. Ok? Muito obrigado. Obrigado, Piracicaba. Bom. Bom? Bom, bom. Muito bom. Vamos ouvir, então, Taubaté. São erros, assim, coisas pontuais do gabarito de respostas, né? Ela mostrou esse zoom. Eu não consegui localizar uma contrapartida desse que você falou, o 28 e o 3, aquele para dar o 41. Tá? Eu sinceramente, não consegui localizar. Mas eu acho que é falha minha. Isso aí, agora, assim... Tem algumas coisas também de como você pegou a gente, uma pegadinha, né? Você pediu algumas coisas que a gente não tinha na mão aqui, o plano de contas, e ficaram faltando algumas coisas para lançar, no controle de disponibilidades, você usou o 120 e a 220. Tá? No outro, lá em execução orçamentária da despesa, é crédito e está lançado o débito. Então, respondendo a sua pergunta aí com relação aos
34 mil aqui dos 28. Isso. A contrapartida é que aqui no caixa entrou valor líquido do lançamento, né? Porque esse lançamento aqui, essa receita tem retenção. Então aqui no caixa entrou valor líquido, a diferença está lá na retenção. Entendeu? Então lá no grupo 4, eu tenho no 4.1, eu tenho o lançamento bruto do valor que entrou na receita. Né? E na conta 4.9 eu tenho a retenção. Eu tenho 34 mil menos 3 mil é os 31 que entrou aqui no banco. Bom, vamos prosseguindo? Eu vou agradecer então a Taubaté. Obrigado, Taubaté. Está lá, ainda tentando localizar, mas vamos lá. Vamos prosseguindo com o Jaú. É, estamos encontrando dificuldade, porque eu acho que o exercício está muito puxado. Nós não estamos ainda no estágio. Estou dizendo por mim e por várias pessoas daqui, não sei se é a nível do estado, né? É, e outra coisa, no próprio exercício, meio confuso até o gabarito, e no primeiro exercício, o Marcos disse aí de um lançamento que tinha que ir lá no nível, na conta 29.5, e não tinha no gabarito nenhuma, e ele citou duas vezes, até eu não quis falar, na primeira falei, às vezes passou batido, aí tem a conta 29.5, então ficou também essa dúvida aí do primeiro exercício anterior. Então, a minha proposta, eu até fiz aqui como... na pesquisa, que eu tive a oportunidade de responder, para que desse um exercício, explicasse o objetivo, desse um exercício resolvido passo a passo, depois a gente fizesse um outro exercício. E se tivesse que estender as aulas, mais um ou dois dias, o primeiro que foi feito pelo PGG foram 12 aulas, acreditamos que desnecessariamente, foi o primeiro. Esse aqui são 7 e eu acho que está tendo que compactar demais e eu não sei se está sendo válido. Pelo menos, olha, é a nossa parte aqui que eu... perguntei para vários aqui, não conseguimos fazer o exercício. Alguns erros nós apontamos aqui, mas muito difícil, eu acho que o grau da dificuldade deveria ser um pouco menor, porque nós estamos no beabá ainda. Passa a palavra. E Marcos? Marcos, fala para a gente o que vocês identificaram de erro, então. O erro aí do ensino, né, que ele está no movimento, mas pegava do fundamental. Encontramos um saldo aqui também de uma conta. Deixa eu ver aqui. A falta ali de um débito, e depois na execução eu tinha encontrado até aquela questão que faltou a identificação da conta 220, lá 1220, no ano 19, no controle de disponibilidade, só. Passa a palavra. Tá ok, Marcos, muito obrigada. Nós registramos a sua sugestão e nós vamos ver com a nossa equipe aqui de produção a possibilidade do passo a passo sobre essa questão. Tá? E nesta aula, com certeza, não vai ocorrer, tá? Mas nós vamos verificar se existe essa possibilidade. Se não existir em aula, possivelmente passar isso para que vocês possam ter acesso no ambiente virtual, ok? Eu só queria dar uma sugestão para o Marcos aí, para que ele entre no site do tribunal, né, e pesquise o material que está lá. A gente sempre volta falando isso, né? Esse curso, ele não tem o objetivo de esgotar totalmente o assunto do Aldes, mesmo porque ele está intimamente ligado à contabilidade pública, e que é um assunto mais vasto ainda. Então, assim, há necessidade de que o contador, você disse para mim que é contador, então há necessidade de você estar inteirado com aquele material que está lá disponibilizado no site. É o que eu falei, lá tem manual do Aldesp, tem manual do ciclo de contabilista, tem as apresentações, tem os dois módulos de contabilidade que nós demos lá no tribunal, está lá disponível no site, né? Se você não teve a oportunidade de ir lá, mas está lá disponível no site do tribunal, quer dizer, informação não falta. Né? Uhum. Nesse curso aqui não vai dar para a gente esgotar a matéria. Né? Né? Custo, o curso envolve custo, não é? Então não é assim, né? Não dá para fazer 24 horas, aulas de contabilidade aqui, de videoconferência, ia ficar tanto caro para o tribunal como caro para vocês também. Entendeu? Mas assim, o material que tem lá é muito grande. E a gente tem um canal aberto lá no tribunal constantemente com os municípios para estar tirando dúvida. Então eu queria orientá-lo aí você e esse outro pessoal que está aí com você, que também está tendo dificuldade no curso, para estar também acessando esse material. E por outro lado, a gente tem um pessoal que está no curso e que já está num nível mais avançado também. Então a gente fica meio que não pode também puxar muito, né, o freio de mão, porque aí a gente deixa de atender também esse pessoal que já tem o conhecimento do Aldesp. Ok. Então é isso. A interação é muito importante exatamente por essas questões. E a partir disso nós vamos avaliando a própria aula, o próprio conteúdo. Vocês estão percebendo
que nós já alteramos, não é? A forma, a abordagem em vários segmentos da nossa aula e tal. E a interação é muito importante. Nós agradecemos a Jaú, tá, pelas suas sugestões e vamos ver como é que a gente trabalha com isso. Okay? Mas nós trouxemos aqui para vocês, prosseguindo então a nossa aula, um exemplo que é muito interessante conhecer, exemplos principalmente de municípios, né? Como é que eles lidam com o sistema UDESP. Então nós trouxemos um exemplo de um município pequeno que fez a contabilidade em sintonia com o sistema UDESP. Então vamos ouvir Guararema sobre a experiência do município. Vamos lá. Nós utilizamos um sistema de uma empresa que já utiliza os códigos do UDESP. Então, tudo que a gente faz, quando gera, já gera no UDESP, nos moldes do UDESP. Depois a gente só encerra e encaminha para o UDESP. Muitas vezes o município tinha que tirar prestações de contas bimestrais, quadrimestrais, semestrais. Fazia toda a prestação de contas, tira a cópia de tudo, disponibiliza um funcionário para levar daqui para São Paulo, daqui para São José, que nós voltamos agora para São José, Regional de São José. Chegava lá, documento estava faltando alguma coisa ou não era isso. Aí voltava o funcionário, depois voltava para lá. Hoje não, hoje é tudo online. Então, eu terminei o documento hoje, eu mando. Se está errado, eles rejeitam, já mando de novo. Né? Então, isso facilitou muito. Tanto na parte financeira, quanto na parte de dados, ele dá mais segurança para a população. É um acompanhamento, uma fiscalização mais efetiva, porque são de dados, o que está acontecendo mês passado, eu estou entregando hoje, não daqui a um ano. Então, eu acho que isso, para a população, é muito bem visto. Nós não tivemos dificuldade porque nós participamos do projeto piloto, em 2008, né? Que foi quando houve a primeira implantação. Eu acho que os contadores mais antigos sofrem algum tipo de resistência por ser um sistema online, e o pessoal está mais acostumado a trabalhar naquele método antigo e tal. Mas eu acho que é um sistema que vale muito a pena, em que, assim, quando tiver algum tipo de dificuldade, realmente faça no FAQ do UDESP, faça os comentários, qual a dificuldade, o que está acontecendo, o que acha que pode melhorar, porque eu acho que isso vai melhorar para todos nós. Né? A tendência é a gente evitar cada vez mais papéis. É uma boa informação a dela, né? Principalmente essa final de estar sempre se relacionando com o sistema, né? Sim. À medida que vai trabalhando com ele, vai verificando as dificuldades, vai se relacionando, fazendo as perguntas, enfim. O UDESP é uma ferramenta para o município, né, Claire? E, assim, quem se apropriou dela e foi atrás e buscou informação, interagiu com o tribunal naquele momento de implantação, só tem a ganhar, né? E nós vemos aí pela experiência de Guararema, né? Uhum. Tá vendo? As ferramentas que ela tem, a facilidade que trouxe nesse relacionamento do tribunal, ela falou um negócio interessante. É uma auditoria que acontece quase que concomitante, né? Porque ela está mandando no mês seguinte o dado do mês anterior. E não era assim, né? Então, ó, a facilidade que tem nesse intercâmbio agora do tribunal, tá ali vendo o dado muito mais rápido, é ótimo, né? É segurança para ela mesmo, né? Porque a gente está pegando erro, se houver, no mês seguinte já. Né? Então, é uma grande vantagem, tanto para a fiscalização quanto para o fiscalizado. Né? Agora, precisa da informação. Né? Agora, não foi só na fase de implantação que se relacionar com o UDESP é possível, também não. Pode agora. Sim, com certeza. Está aberto para isso. O Fale Conosco está aberto, a gente prioriza o Fale Conosco, né? Mas às vezes também a gente abre a sessão e atende pelo telefone e dá explicações, soluciona dúvidas, né? O tribunal está aberto, bem aberto, né? Para estar tá atendendo os órgãos fiscalizados nas necessidades que eles têm em relação ao UDESP. Né? Uhum. Perfeito. E nós estamos falando muito aqui da questão do consultar o nosso ambiente virtual e verificar os textos, né, as apostilas que constam no ambiente virtual sobre o tema. Então, vamos ouvir um pouquinho sobre onde é que a gente pode encontrar, o que a gente vai encontrar no ambiente virtual sobre a aula de hoje.
Vamos ouvir o Saiba Mais? Nesta aula, nós começamos a trabalhar a parte prática do Aldesp, né? Trazendo para vocês o que o Aldesp traz em termos de controles, né? E que serão muito utilizados nas análises que o Tribunal de Contas fará. Eu chamo a atenção especial de vocês para código de aplicação e fonte de recursos. Como vocês viram, ele é super importante, ele estará presente em toda a execução orçamentária, né? A partir da arrecadação e na parte da despesa a partir do empenho. Vocês viram alguns controles específicos de convênios, de adiantamentos. Todo esse material, né, está muito mais completo no módulo, no capítulo 4, né, que está disponibilizado no Moodle. Lá vocês poderão aprofundar, porque existem inclusive exemplos de reforço de empenho, anulação de empenho, que não puderam ser dados durante a aula devido ao espaço de tempo disponível, né, para esse tipo de explicação. Além dos exemplos citados em aula, né, e as atividades que vocês fizeram, existem outras situações como anulação de empenho, alterações orçamentárias, reforço de empenho, que estão disponíveis na parte de biblioteca do curso, né, de vocês. Eu gostaria, então, que vocês procurassem esse material no capítulo 4 e no capítulo 3, onde vocês encontrarão maiores explicações a respeito desses assuntos. Pois é, como a Fátima mencionou, esses documentos, esses textos estão disponíveis e esses textos foram preparados para vocês, tá? É especificamente para vocês, porque são textos que foram preparados para essa aula. Então, consultem. Para a próxima aula, eu preciso fazer alguns lembretes, né? O primeiro é para que vocês façam em casa a avaliação dessa aula. Volto a frisar da importância da avaliação, para que nós possamos ver os rumos que estamos tomando, como é que vocês estão recebendo as informações que nós estamos passando. Também é interessante imprimir o roteiro da próxima aula. Tá? Também vou lembrar vocês sobre as atividades do ambiente virtual. E em especial essas atividades, é muito importante que vocês façam durante a semana, porque elas são a preparatória para a aula 5, tá? Que já vai ser a nossa penúltima aula. Ok? Também os PPTs das aulas, que estão disponíveis para vocês, e a leitura, novamente, desse material que está disponível na biblioteca. Agora, o Marcos deve ter uma notícia triste para dar, é isso, Marcos? Tristíssima, né? Segunda-feira que vem não tem aula. E aí, eu, né, para diminuir essa tristeza, né, eu peço a todos, então, que aproveitem essa semana de folga e se interem aí com o material que está disponível no Moodle, né? No site do tribunal. E aí voltem aqui no dia 5 com bastante dúvidas, com bastante questionamento já, né, gerados pela leitura do material que está disponível lá. Isso porque na aula 5 a gente já está indo para o final dos nossos encontros e nós vamos trabalhar com os registros extra-orçamentários, com as operações intra-orçamentárias e vamos começar o encerramento, com certeza, né? As operações de encerramento, que é o mês 13, tá bem? Então, também vamos pedir, antes de nos despedirmos, que os tutores permaneçam em sala para que nós possamos fazer juntos a avaliação dessa aula. E para vocês, boas duas semanas de descanso e aproveitem bastante o tempo lendo esse material, que é muito importante, é muito rico, eu acho que vai ajudar a todos. Até lá, então!